Olá meninos e meninas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou estar ensinando vocês como tá fazendo esse sapatinho de nenê. Ele é de crochê e a lã é essas lãzinhas fininhas para bebê. Então, bora aprender? Bom, para começar, eu vou estar começando com a agulha número 2. Sobre as lãs, vou estar colocando na descrição do vídeo várias marcas de lãs aí para bebezinho, tá? Então, para começar, vamos fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico, nós vamos fazer 12 pontos altos. Então, vamos lá, ó. Lembrando que esse primeiro nó é só o nó do nosso anel mágico. Então, aqui nós vamos fazer 3 correntinhas. Uma, duas, três. Lembrando que essas correntinhas já é um ponto. E agora nós vamos fazer 11 pontos altos. Feito todos, né? Vamos fechar aqui o nosso anel mágico. Fechado o anel mágico, aqui no primeiro ponto aqui de cima da correntinha, nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora, entre um ponto e outro aqui dentro, nós vamos fazer um ponto baixíssimo e seguir com 3 correntinhas. Dentro desse mesmo, nós vamos fazer mais um ponto alto. E agora, nós vamos fazer tudo de aumento, que são agora o restante aí de 11 aumentos de ponto alto, tá? Entre um ponto e outro aqui. E vamos fazer assim por toda a carreira. Feito todos os aumentos, nós vamos fechar aqui a nossa carreira com um ponto baixíssimo. Agora, na próxima carreira, que é a carreira de número 3, nós vamos fazer 5 pontos altos e depois um aumento de ponto alto. Então, vamos lá, ó. Prestem bem atenção, ó. Aí, nós vem aqui, ó, faz um ponto baixíssimo para ficar ponto em cima de ponto. Então, vamos lá. Um, dois, três. Agora, um ponto alto, ou seja, essas correntinhas é o que vale a um ponto, outro ponto. Ó. Três, quatro, cinco pontos altos e agora nós vamos fazer um aumento de ponto alto. Deu para entender até aqui? Agora de novo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos e um aumento. E vamos fazer assim por toda a carreira. Feito a carreira inteira, vamos fechar com um ponto baixíssimo. E agora, na carreira de número 4, até a carreira de número 8, nós vamos fazer ponto sobre ponto, tá? São 30 pontos altos cada carreira. Vou fazer as minhas carreiras, vocês façam as de vocês. Lembrando que a gente sempre começa com 3 correntinhas e depois vamos seguindo aí com ponto alto, que são ponto em cima de ponto. Vamos fechar a carreira com ponto baixíssimo e seguir de novo com 3 correntinhas e ponto em cima de ponto. Vou fazer os meus, vocês façam os de vocês e eu já volto. Bom, feito todas as carreirinhas, agora nós vamos para a carreira aí de número 9. E ela tem assim um pouquinho diferente, porque é essa parte aqui que nós vamos fazer, tá? Então, nessa carreira, nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer aqui as nossas 3 correntinhas e vamos fazer 13 pontos altos. Então, uma, né, que já é as correntinhas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze,
13. Fazem três correntinhas. Uma, duas, três. Virem o trabalho de vocês. E vocês vão fazer de novo os 13 pontos altos, né? No caso aqui, nós vamos fazer 12, porque a correntinha já equivale um ponto. Então, vamos fazer. Certo. Aí agora vocês podem ver que ficou assim, ó, dessa forma. Agora nós vamos fazer de assim, porque essa parte aqui, no caso aqui, seria o calcanhar. E aqui depois nós costura, tá? Com a linha, né? Então vamos lá agora. O que nós vamos fazer agora aqui, né? Nós vamos pegar aqui, ó, fechar com um ponto baixíssimo. Isso, certo? Aí ficou assim. Aí agora, ó, em cima desses aqui, nós vamos fazer aumentos, ó. Prestem bem atenção. Aqui nós vamos fazer três correntinhas, normal, tá vendo? Agora nós vamos fazer aqui, ó, um, dois, tá vendo? E depois de novo, um. E dois. Então aqui nós temos um aumento e um aumento. E aqui três correntinhas, que é o que vale a um ponto. E agora nós vamos fazer aqui ponto sobre ponto. E agora, aqui de novo, em cima desses, nós vamos fazer dois aumentos, ó. Um aumento. E agora, aqui em cima desse, mais um aumento aí, tudo de ponto alto. E agora, nós vamos fechar essa carreira aqui com ponto baixíssimo na correntinha aqui, ó. Olha só como é que ficou. Dessa forma, tá vendo? Nós vamos fazer só aqui. Aqui depois nós fecha com linha mesmo. E agora vamos para a carreira de número 11, porque nós fizemos até aqui, que era a carreira de número 8. A número 9 a gente deixa para cessa daqui do calcanhar, e aqui a carreira de número 10. Agora na carreira de número 11 até a carreira de número 14, nós vamos fazer ponto em cima de ponto. Lembrando que a gente sempre começa com três correntinhas e depois nós continua aí com pontos altos, né? Que são ponto em cima de ponto. Então, da carreira 11 até a carreira de número 14, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Vou fazer as minhas e vocês façam as de vocês. Olha só que bonitinho que tá ficando. Feito todas as carreirinhas, agora nós vamos fazer essa finalização aqui, ó. Vocês podem fazer também do jeito que vocês acharem melhor, né? Eu vou mostrar o meu. Então, aqui nós vamos fazer três correntinhas e um ponto alto. Aí vocês vão pular uma, duas, e aqui nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Aí de novo, uma, duas, três correntinhas. Um ponto alto e pula uma, duas, e nós vamos fazer um ponto baixíssimo, tá vendo? Aí de novo, uma, duas, três correntinhas. Um ponto alto, pula um, dois, e aqui dentro nós vamos fazer um ponto baixíssimo. E vamos fazer assim até o final. É bem facinho, não tem erro. Esse sapatinho é bem rapidinho de fazer. E se de repente vocês quiser ele um pouquinho maior, vão aumentando a agulha. Se quiser menor, diminuem a agulha. E a linha aí, no caso, vocês usem a mesma, tá? Então, aqui eu fiz com a agulha número 2, como vocês podem ver. Já essa aqui foi feita com agulha 2,5. Se você vai aumentando de agulha número 13, aí vai aumentando aí
o tamanho do sapatinho, ó. Eu fiz dessa forma que era para vocês ter uma noção em questão de tamanho, tá? Porque na verdade a receita é a mesma, a linha é a mesma. O que vai mudar o tamanho é a agulha, né? Eu aconselho vocês fazerem entre a 2 até a número 3. Se vocês fizerem maior, perdão, se vocês fizerem maior a numeração de agulha, aí já vai ficar um pouco feinho, o sapatinho não vai ficar legal. Mas entra 2, 2,5 e número 3, e ela vai crescendo aí, o sapatinho fica bem legal, tá vendo? Olha só que legal, imagine, vai aumentando de agulha, vai aumentando o tamanho do sapatinho, né? Vou aqui continuar essa minha beirada pra gente poder tá terminando aqui a parte do calcanhar. Bom, então agora pra tá costurando esse calcanhar, vamos virar aqui do avesso. Né? E aqui com a linha, nós vamos amarrar ela aqui. Vamos dar aí entre 2 a 3 nós. E aqui é bem simples, né? Nós vamos pegar um ponto, o outro ponto. Passa aqui por dentro da linha, dessa forma. Depois de novo, ó, um ponto, um outro ponto. E vamos aí costurando mesmo. Esse modo que eu tô fazendo é que nem costura mesmo quando a gente tá costurando na mão, né? Ó, pega um ponto, um outro ponto e passa a linha aqui por dentro, ó. E aí ele vai costurando. É bem rapidinho. E o último aqui. Agora eu vou voltar, passar aqui a agulha no meio de todos esses pontos, até chegar aqui no final, onde tá essa outra linha. Desse jeito. E agora eu vou fazer aí entre 1 a 2 nós, né? E vou cortar aqui a linha. Agora nós vira aqui essas linhas assim, ó, vocês cortam, né? Essas linhas aqui tá bem cortado. Aqui nós volta. Olha só que bonitinho, tá vendo, ó? Ficou perfeito a nossa costura, ó. Nem dá para perceber que foi costurado à mão. Até parece que foi feito junto assim entre um ponto e outro. Fica perfeito. E olha só que gracinha, gente do céu. Aí se vocês quiserem, essa barrinha aqui, vocês podem estar fazendo de outra cor. Se for de menino, pode estar fazendo azul, menina rosa ou sapatinho colorido. E olha só que gracinha que ficou. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e me siga lá nas redes sociais, que estarei deixando aqui na tela e na descrição do vídeo também. E se vocês quiserem outros modelos de sapatinho, deixa aqui embaixo na descrição do vídeo. Aí vocês dizem que querem outro modelo de sapatinho, ou de tricô ou de crochê. Beijos, até logo. Tchauzinho! Esses vídeos que estou deixando aqui na tela agora são vídeos que você pode querer assistir. E aí, qual será o próximo da sua lista?